A vida é feita de escolhas. A escolha do nosso trabalho, a escolha dos nossos amigos, a escolha dos nossos amores. Escolher nem sempre é fácil, lógico ou seguro. Meu nome é Thales, tenho 38 anos e sou advogado. E essa é a história de um momento em que eu tive que escolher. E de como a minha vida foi pro caralho por conta disso. Jura-me que teu amor é só meu, só meu. E que serei sempre teu, só teu. Que serei sempre teu. Jura-me que neste mundo não há, não há um outro alguém para te beijar, outro alguém pra beijar. A vida sem você para mim não tem nenhum valor. Já não sei viver estrela, você, meu bem, há de sempre me amar. Ali, você tá bem? Tô ótimo. Não, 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 não. Olha aqui, ó. Eu não vou falar. Eu não vou falar com ele, não. Alô? Deixa ficar sem empregado, me dá mau humor. Renata, o combinado foi esse. Só os amigos, sem empregado. Eu ainda consigo muito esses idiotas dos seus amigos. Rui é um grosso e a Pamela. A Pamela não acompanha, né? Demite. É, demite. Ah, você tá ouvindo o que eu tô falando? Demite esse sujeito. Eu não gosto muito. Eu não gosto dele. Alô? Oi, alô? Hein? Ah, o sinal cai. Eu não acredito. Mas é melhor, amor. Você tá precisando descansar. Pamela, deixa de ser burra. Empresário é que nem tubarão. O que que é? Se parar, relaxar, afunda. Chegamos. A viagem foi linda, né? Foi, foi linda. Nossa, Renata, como você é rica! Foi da minha avó. Papai me deu quando a velha morreu. Eu tinha uns 5 anos. Quando o céu brilhar, uma estrela você, meu bem, há de sempre me amar. Há de sempre me amar. Há de sempre me amar. 2 a 18, de saque. Meu. Não, teu não, da Pamela. Você que sacou primeiro. Pra ela, você vai, vai logo, não, tá valendo uma garrafa de champanhe. Tá valendo? Eu vou, hein. Vai. Isso aqui foi caro, hein? O prejuízo, o gosto amargo da derrota. Ah, ganham, né? A gente arrasou no clipe. Pronto. Ganham. A vitória. A amizade. Ah, as nossas famílias. Thales. Thales. A gente tá brindando aqui. Aos velhinhos portugueses. Os velhinhos, velhinhos portugueses. É. Aos velhinhos portugueses. Rui, saúde. É? Ô, Rui. Você reparou no Thales? O que, que tem o Thales? O Thales não tá bem, não. Tá bem. O cara é casado com uma milionária. Mas vem cá, vem. Hoje não, mãe. Por que não? Eu tô com dor de cabeça. Não, não, não. Hoje não, meu amor. Tô com uma dor de cabeça terrível. Terrível. Você tá com dor de cabeça há um mês. Boa noite pra você também, meu amor. Eu me casei com a filha do meu patrão. Uma escolha leva a outra. E naquela semana, fechei pra ele um negócio que prejudicou 80 velhinhos portugueses moribundos.
foi bom pro bolso e ruim pra cabeça. Eu não gostei da maneira com que nossa conversa terminou. Ela não foi conclusiva. Queria elogiar o seu desempenho na negociação com os velhinhos portugueses. Você foi corretíssimo. Depende do ponto de vista. Ora, Thales, não se atenha a detalhes. Você é um advogado. A sua função é achar buracos na lei. Onde eles não existem, você é obrigado a cavá-los. Seria horrível 80 velhinhos ocupando o lugar do mais belo campo de golfe que essa cidade vai ter. Você foi magnífico. Você não me chamou aqui pra ficar me elogiando. Não. Tenho um pedido pra te fazer. Você é o patrão. Você manda. Neto. Você tá casado com a Renata há 9 anos. Qual é o problema? Augusto, o Neto não tava no meu contrato. Otávio. Para ser diretor jurídico de todas as minhas empresas, não. Mas para assumir a presidência, sim. Quando eu nasci, meu pai botou uma moeda de ouro no meu berço. Desde então, de tudo que eu me aproximo, dá dinheiro. Eu tenho um destino a cumprir. Eu sou um eleito do dinheiro. E eu sinto que você também é um. Augusto, eu não vou ter um filho. Porque você decidiu. Da mesma forma que eu fiz você, eu posso te destruir. Chega um momento na vida de um homem que ele precisa fazer escolhas. E o seu chegou. Papai, não é uma graça. Ele deixou um envelopinho surpresa na minha bolsa com 10 mil dólares. Ele sempre faz isso. Diz que é pros alfinetes. Nossa, é muito alfinete. Pra que tantos, né? Renata, você costura? Às vezes, Pamela, querida. Às vezes. Eu também. Não é à toa que massa é comida de mafioso. Esses caras é que sabem viver. Que delícia, hein? Bota pra mim, bota pra mim. Melhoras moças. Não, eu tô com fome. Bota pra mim, vai. Ah, o que tem, gente? Ué, bota pra mim. Bota mais. Isso. Ah, maravilha. E pensar que segunda eu vou ter que voltar pra aquela bosta daquela fábrica. Não, é discutir com o gerente, é mandar embora operário. Calma, Rui, come um queijinho. Bota mais, amor, bota mais. Eu gosto muito, vai. Sapato que é bom mesmo, eu nem vejo, sabia? Bom apetite. Bom apetite. Saúde. Aí, Thales. Pronto pra voltar pra aquela selva? Não. Sabe que eu também não? Eu também não. É difícil mesmo, Thales. Você tem que ir. Eu tenho não, Pamela. Aliás, eu não vou ao escritório na segunda-feira. Não vai? Não. Você vai. E eu fico aqui com as moças e com as crianças. Eu não vou terça, eu não vou quarta.
nem nunca mais. Eu vou largar o escritório. Não, você tá brincando, né? Não, nunca falei tão sério em toda a minha vida. Mas você adora aquele escritório. Você vive pra aquele escritório. Não começa não, tá? Você ainda tá com 38 anos, tá cedo pra crise dos 40. Já tá com 38 anos, é, Thales? Sabe que nem parece? Sabia? Ai! Eu perdi a fome. Ai, que loucura, Thales. Que loucura. Tem nada a ver com loucura. Tem uns filmes que eu quero ver. Tem uns passeios que eu quero dar. Tem uns livros que eu quero ler. Mas e o papai? Ele vai ter que aceitar. Afinal, chega um momento na vida de um homem que ele precisa fazer escolhas. E o meu chegou. Nem vim, que eu tô puta com você. Para, Thales! Para, Thales! Ai, Thales! Thales, você vai se queimar profissionalmente. Você tá perdendo confiança do seu sogro. Você tá arriscando o seu futuro. Você vai se fuder, Thales. Você sabe disso, né? Pimentão é muito bom, Rui. Ah, eu também tenho vontade de jogar tudo pra sei lá onde. Ah, abacaxi, você quer? Eu tô querendo descobrir coisas sobre o meu casamento. O quê? Coisas básicas, cara. Por exemplo, se o meu casamento realmente existe. Eu tô casado com a Renata há 9 anos. A gente só se encontra em ocasiões sociais. Ou é agora, ou nunca. Entendeu? Se eu não tiver um tempo pra cuidar da Renata, ela vai acabar arrumando outro. Outro? Nossa relação tá muito caída. Ou a relação com a Pamela, não é caída? Caída? Nossa, é muito caída. Muito caída. Você tá jogando tudo fora. É isso que eu tô querendo te dizer. Por que você tá fazendo isso? Não dá mais pra ser o genro do patrão. Ah, isso aí é o meu sonho. Mas Deus me deu a Pamela. Pobre burra. Sem briga. Aí a gente vai ser um e depois o outro, tá bom? Ah, Pamela, comédia não. Tem que ser um filme que todo mundo gosta pra gente ver junto hoje à noite. Fantasma da Ópera. Ah, não. Terror não. Depois eu não durmo. Então musical. Acho ótimo. Musical, Renata? Musical não. Então eu desisto. Aventura. Gênio. Ah, não. Aventura não. Então iraniano. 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 Não. Que tal um filme pornô? Hã? Gente, os câmeras devem estar vendo tudo. Por isso que eu digo, tô vendo TV é close. Mas assim também já é demais, parece um quadro abstrato. Tá rindo demais, hein? É, engraçado é sempre o marido da outra, né? Aqui, ó. Bota um pouco de uísque. Não precisa nem de gelo. Ele parece um padre abstrato. É muito engraçado. Não era mais! Ei, peraí, rapaz. Que isso? Não pega assim na minha mulher, não. Você tá louco? Você que não é? Fala assim com meu marido. Ela caiu no meu colo, Rui. Você tá sendo muito rude com o Thales. Isso é um complô contra mim? Vocês estão querendo o quê? É swing? É. Aqui, ó. Me fala que eu vou pensar se eu quero. Aliás, já não topei. Eu seria incapaz, tá? Incapaz. Cala a boca. Vocês são todos uns grossos. Cara, você tá com ciúmes de mim? Eu não tenho ciúme da minha mulher, não. Eu não tô motivo. Gente, chega. Isso aqui é só um filme de sacanagem, pô. Mas tá todo mundo nervoso, tudo bem, eu desligo. Uma pena, né? Logo agora que ia entrar o cachorro. Não, peraí, o cachorro eu quero ver. Se identificou com o cachorro. O que você tá querendo dizer com isso, hein? Fala agora, pelo amor de Deus! Olha aqui, eu não fui educada com esse tipo de coisa. Que isso? Você me gostou desse tipo de filme? Não é só o filme. É o quê, então? Essa sua ideia de largar o escritório, de parar de trabalhar. Meu amor, eu larguei o escritório pra ficar com você. Mas você já tá me sufocando, Thales. Você não me larga. Você só pensa em sexo. Bom, eu só quis largar o escritório, mas...
Agora eu tô vendo que eu fiz muito mais do que isso. Eu descobri que minha vida de casado é uma merda. Thales. Thales. A vida de casado de qualquer um é uma merda. Eu detesto ser pontual. E depois, eu estava fazendo as pazes com meu marido. Posso? Você prefere ele ou eu? Ai, você sabe que eu sempre quero tudo. Papai me ensinou assim. Me beija, me beija, me beija. Já lavou a boca. Não, quer dizer, claro, já. Escuta aqui. Você tem que inventar alguma coisa, você. Eu já pensei. Você me liga às 9h15, pontualmente, da noite. Tá bom, tá bom. Você apanha. Rui? O que você vai fazer? Eu não sei, vem cá. Pera, Rui, você tá embaixo? Cadê você, Rui? Rui? Ai, Rui, eu acordei, você não tava no quarto, eu me assustei. Eu não consegui dormir com aquele barulho lá em cima, eu não consegui de jeito nenhum. Eu tive que descer, sabe, pensar um pouco na vida, né? Pensar em quê, Rui? Você nunca faz isso. Oh, meu amor. Você tá pensando em quê? Pensando, amor. O quê? Em como eu queria ser louco, que nem o Thales. Uhum. Ficar aqui o dia inteiro, só eu e você. Só nós dois. Rui, alguém pode ouvir a gente? Não, sério. Nós dois namorando aqui. Só nós dois. Fecha os olhos. Melhor que eu tenho pra te dizer. Dizi, conta, conta. Meu amor, calma. É tanta coisa. O quê? Coisa, o quê? Sabe? O quê? O quê? O quê? Amorzinho, a gente precisa, amor, investir mais na nossa relação, sabe? Sei, eu também acho, Rui. Mas não agora. Agora, eu tô atrasado, eu tenho que comer alguma coisa que eu tô com fome, tá? É decisão existencial. Agora me dá licença que eu tô a cavalo indo tomar banho de cachoeira. Tá muito chato isso aqui. Tchau. Thales tem jeito com as crianças, né? Elas adoram ele. Eu acho que ele tá aí ficando louco. Ai, eu não aguento mais, Pamela. Tudo que é demais enjoa, sabe? O quê? O que tá acontecendo com você? Thales. Uhum. Ele agora resolveu dar quatro sem tirar. São 8 horas transando sem parar! Vamos subir o morro! Nossa! Como é que ele aguenta? Como é que eu aguento? Vamos, meninos! Vamos subir o morro! Que coisa insuportável! Eles não me deixam em paz!
Eu atendo! Eu atendo. Pode deixar. Alô? Papai! Você não tava em Angra? Eu aqui na labuta! Que nem um escravo, suando! E vocês aí de vadiagem, sua vagabunda! Quê? Imprevisto? Agora eu entendi. Você tá enganando os dois na frente deles. É, eu sei que pra botar o apartamento no nome da filhinha, a filhinha tem que assinar os papéis. Gênia! Gênia, desce logo! Que o teu macho tá aqui te esperando! Ai, tá bem, papai, tá bem. Eu vou. Um pudinzinho de leite. Ai, saco. Tades. Você vai com ela, né? Nem morto. Amor, se você tem que ir, você tem que ir. Então eu vou ter que ir. Não tem jeito. Frente desse fogão, Pamela. Que isso, Thales? Um dia lindo lá fora. Thales, é o almoço das crianças, Thales. Para com isso. Que almoço? Eles comem qualquer coisa na piscina, vai. Eles vão até preferir. Thales, eles são filhos do Rui. Eles não gostam de piscina, só gostam de televisão. Eu vou fazer mais uma caipirinha pra mim, você quer? Eu não. Tá estranho, hein, Thales? Saí cedo pra passear, fui falar com os passarinhos. Thales, você não tá bem não, Thales. Ô, Thales. Você não vai voltar pro escritório mesmo? Olha, sem o chefe, de gringola, hein? Para de repetir o que o teu marido falou. Eu não tô repetindo o que o meu marido falou. Você não quer? Vou fazer. Parou? Não fala, dedo duro. Meninos, vamos lá pra fora. Chega de videogame. O almoço tá quase pronto. Mãe, por favor. O que essas crianças estão precisando é de alguém pra brincar com elas. Como se isso fosse possível, né, Thales? Meninos, vamos brincar de pirâmide na piscina? Pirâmide? Cada um vai subindo em cima de mim pra ver quem chega mais alto. Aí quando a gente cair, cai todo mundo dentro d'água. Opa, pirâmide! Então quero ver quem vai vestir o calção primeiro sozinho, hein? Vai, já! Papai quer que eu almoce com ele amanhã. Não deixa essas crianças te cansarem muito não, hein? A Renatinha tá chegando. Manda a mãe brincar com eles. O que que eu tô fazendo? Eu tô no shopping com as gêmeas. É. Então tá, amor. Mua. Tchau. Como você mente bem. Sabe que isso até me excita, né? Jura? Juro. Aquele homem naquela mesa, para de me olhar. Você fala isso pra eu ficar com ciúme, né? Tá vendo aquela loura ali, ó? Ela também fica me olhando assim, por cima do marido. Eu já tinha reparado. É? Só que as louras são frias, meu bem. Com calma. Te ajuda. São os meus discos antigos que eu colecionava, sabe? Mas eu parei de colecionar e... Mas isso não te interessa. Deixa eu ver. Deixa. Tá bom. Oh, ah.
Carole King. Aretha Franklin. Uau! Mutantes. Você gosta? Tem gente que acha que é cafona. Não, acho bacana. Titãs, vamos brincar de esconde-esconde? Nada disso. Vamos brincar de... camarinha! Ah, não, Thales. As crianças estão te dando trabalho demais. Eu não sei nem como te agradecer. Sabe, Renata, eu andei pensando. Eu acho que a nossa relação, ela não pode sequer ser considerada um pecado. Você não acha? Ai, pois pra mim, ela é puro pecado. Se eu te comi antes do Thales, se você deu pra mim antes de eu casar com a Pamela, nós somos amantes há mais tempo do que nós somos casados. Não, vamos ver na vermelha. Vazia, atingida. Sabe o que eu mais admiro em você, Pamela? O que, Thales? A tua burrice. É que eu não acredito na tua burrice. Isso foi uma coisa que você e o Rui inventaram. Você é sincera, você é animada, alegre, emocionada com a vida. E isso é coisa da inteligência, Pamela. Olha, de hoje em diante, se alguém disser ou insinuar que você é burra, lembra do que eu estou te falando. Reage e não aceita. Aprende a gostar de você, Pamela. Reage. Renata. Há quanto tempo que nós somos amantes? 10 anos. Pois é, há muito tempo que eu quero te fazer uma pergunta. Ai, que é ruim? Por que você deu pra mim naquela festa? Papai armou aquela festa pra me casar. Ele me cobra um neto, um herdeiro, desde que eu tenho 15 anos. Uhum. Na verdade, ele fez aquela festa pra me rifar. Ai. É. Ele convidou os melhores partidos, o Rio de Janeiro, de São Paulo, 2 bilionários de Minas. Só que naquela época eu era rebelde. Eu ainda não tinha aprendido a obedecer. Uhum. E você era o último homem que papai escolheria pra mim. O penetra da festa. Penetra não. O seu pai convidou o Thales. E disse que ele podia levar um amigo. Eu dei pra você de raiva. O problema é que eu gostei. Ai, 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 ai. Gostou, é? Mas casou com o Thales. O Thales era a aposta do papai. Pobre e brilhante. Era um azarão. Na verdade, eu acho que quem casou com o Thales... foi o papai. Dormiram? Dormiram de tanto brincar, né, Thales? Eu adoro os meninos. Você não quer tomar um vinho? Tá uma delícia. Acho que dessa vez eu vou aceitar, Thales. Vou botar outro disco teu. Posso? Claro. I feel, baby.
esquisito, né? Nós dois aqui, sozinhos. A gente se conhece há 10 anos, eu acho que a gente nunca ficou sozinho, né? Ficamos, sim. Uma vez. Não ficamos não, Thales. Eu me lembraria. A gente ficou preso no elevador, antes da gente ser apresentado. Na festa de 17 anos da Renata? A gente ficou 20 minutos dentro daquele elevador. Tá? Você lembra? Eu não parava de olhar pra você. Você olhou pra mim uma vez só. Era noiva, né? Eu sei. Quer dizer, depois eu soube. Quando abriu o elevador, você entrou correndo pra dentro da festa e desapareceu. Eu te procurei pra te encontrar onde eu menos esperava. Com o Rui. Você era a famosa noiva do Rui. E você era o famoso melhor amigo. Fiquei sozinha a festa toda, porque o Rui desapareceu. Sei, fiquei olhando pra você a noite toda. Você era a mulher mais bonita daquela festa. Mas era impossível pra mim. Tomei um porre e acordei noivo da Renata. Thales, eu nunca vou esquecer essa noite, Thales. O sentimento mais bonito que tem um ser humano é a amizade, né? Muito sem sal. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Coisa melhor. Ai. Depois que vocês se casaram, eu tenho que me aproximar dela. É. Afinal de contas, você e o Thales são melhores amigos. E aí, quanto mais perto, mais seguro. Ai, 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 não faço não. Ai, eu não gosto. Para com essa brincadeira. Olha aqui, dá pra parar de falar no Thales e na Pâmela. Eu tô tentando me concentrar, não tô conseguindo. Amor, faz a cachorrinha, faz, que aí eu já dou uma pirada. Vai, vai. Ai, Rui. Eu ainda sou, assim, toda durinha, como eu era quando você me conheceu. Claro que é, pô. Quando eu conto pra qualquer um que eu te como. Rui. Quer dizer, claro que eu não conto isso pra ninguém, né? Em respeito ao Thales também. O pessoal fica morrendo de inveja. Eu tô com muita raiva. Eu quero quebrar todos esses espelhos. Não, de novo não, de novo não. Eu quebro, depois o papai paga. Pô, se o papai paga, então quebra. Ai, eu vou quebrar, Rui. Cuidado, cuidado, cuidado. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Minha Nossa Senhora. O que foi que eu fiz? Desculpa. Eu não sei o que me deu. Desculpa, eu? Não, eu não podia ter feito não, isso. Não, eu que não podia? A culpa foi toda minha, desculpa. Minha, Thales? Você me desculpa. Você me desculpa também? Me desculpa. Desculpa. Thales. Thales, a gente tá fazendo muito barulho. As crianças vão acordar. Ai. Ai. Calma. Tá todo mundo dormindo. A gente tá em completo silêncio. Calma. Thales. Eu não posso fazer isso com o Rui. Eu também não posso fazer isso com a Renata. Eu não posso. Nós não podemos. Vamos lá pra cima. Que isso? Eu fiquei louca. Olha, é só beijo, tá? Então é só beijo, tá? Mas não pode ser aqui. Não pode ser aqui. Vamos pro meu quarto, velho. Não, não, não. No seu quarto, não. Depois a Renata descobre, ela vai olhar pra mim e vai dizer: Pâmela, ainda por cima no meu quarto? Ai, não, Thales. Eu prefiro no meu. Não, não. No seu, não. No seu, não.
Lembra demais o Rui. Você não vai gostar. Então aonde? Aonde, Thales? Aonde? Não me decepciona agora, meu irmão. Não vou. Vai! Eu acho que a gente chutou o pau da barra. Eu compro. Isso me acalma. Mas logo depois eu tenho que ficar tensa. Mas por que você tem que ficar tensa? Pra ninguém desconfiar que eu tô feliz. Entendeu? Tá. Nossa. Você deve estar feliz mesmo, né? Eu tô, Rui. Eu tô. Vambora, meu filho. Vambora, vai. Dormiram. O jantar tá quase pronto. Eu fiz um café. Isso. Faz de conta que nada aconteceu. Isso. Tá tudo bem. Tá tudo não, bem. Tudo bem, não. O meu marido, Thales. Ele é pai dos meus filhos, não é isso? Teu melhor amigo. São eles. São eles. Não vai esquecer, hein? Eu marquei uma aplicação de Botox na quinta-feira, às 16 horas. Botox pra quê? Deixa de ser burro, Rui. É a desculpa da semana que vem, meu amor. Ai, lembra, hein? Papai me deixou na fábrica. Fala com naturalidade. Só isso. Pronto. Naturalidade. Oi. Que bom, saudade. Eu também. Descobri um vespeiro ali atrás, onde tinha saído pela mesa. Eu também demorou. Três fiscais, rapaz. Ele olha pra cima. Não pode, a pessoa trabalhar, tem que pagar. Como é que você não está mais lá? Mas você tem que pagar até agora. Mas como o Augusto tá bem, né? Teve com o Augusto? O Augusto, ele...
Ele teve na fábrica pra deixar a Renata. E como ele tá bem? Nossa, como ele tá bem? Ele tá forte. Morenão, tá ele incrível, tá... incrível, as papai. Crianças, ah, elas... já dormiram. Ah, mas eu tô morta. De fome? Não, descansaço. Ai, então vamos subir. Meu amor, eu faço questão. Eu quero te colocar pra dormir. Então vamos todos. Dormir, vamos ruim. Vamos precisa. Todos. É, isso. Ah. Amanhã... estamos os quatro aí, né? Até amanhã. A safada tá lá se esbaldando. Os maridos são mesmo os babacas. Corno é cego. Ai! Traí o meu marido, o melhor amigo dele. Traí o meu marido, o melhor amigo dele. Traí a minha mulher. Com a mulher do meu melhor amigo. Eu gostei. Eu gostei. Eu quero Thales, eu quero Rui. Ai, se eu pudesse ir pra cama com os dois. Aí a Pamela olhando. E morrendo de inveja. Será que é? Vou dar uma olhada nas crianças, tá? Essa atividade toda me deu uma fominha. É? Você quer alguma coisa? Noite animada, hein? Vocês também não, olha o barulhão. Eu vou pegar uma sopa lá pra Renata. Eu vou dar uma olhada nos meninos. Demais pra gente. Nós nunca mais podemos nos ver. Promete? Eu sei, Pamela. Ai, Rui! É o Rui! Foi sem querer! Desaparece! Vaza! Último beijo, último beijo. Tá, último. Não dá pra ele de novo essa noite, hein? Tá proibido. Tá último, hein? É o último! Vai! Os dois, vai! Solta! Você ouviu barulho? Barulho? Não, barulho não. A terra, viu? Amor, passa a manteiga, por favor. Uhum. Ai, desculpa. Eu vou até a cidade. Eu vou levar as crianças pra passear. Eu vou com você. Eu tô louca pra levar as crianças pra passear. Louca. Uhum. Thales, você vem conosco? Não, eu vou ficar aqui, vou acabar de ler o meu livro.
Pamela, você me ajuda, não? Não vou, não. Bom, então tá. Como? Então tá o quê? Então vamos. Vamos? Ah, sim, você vai comigo, claro. É. Então vamos, Renata. Meninos, vamos pra cidade, vamos se distrair. Tô animado assim. Vamos, vamos. Tchau, tchau. Bora, bora. Isso, bora. Nem se aproxima, hein? Eu fiquei aqui só pra te dizer que eu tô me sentindo uma criminosa. Thales, eu nunca fiz isso, Thales. Eu nunca traí o Rui, eu nunca traí o Rui. Eu não sei ver assim, Thales. Eu decidi. Eu acho que a gente tem que contar tudo pra eles. Atende esse telefone, Thales. Atende o telefone. Oi, filhinha. Augusto, sou eu, o Thales. Olá, meu genro. Então, pronto pra voltar pro escritório? Isso aí deve estar um inferno, não tá? Sem trabalho, a vida sai fora de controle. Pode escrever o que eu estou lhe dizendo. Pra mim é definitivo, Augusto. Nada é definitivo, meu querido. A vida muda toda hora. Quer ver? Me passa a Renata, por favor. Ela saiu, ela foi na cidade fazer umas compras. Então diz pra ela me ligar quando chegar. Eu estou no Four Seasons, em New York. Você tá em Nova York? Há quanto tempo? 5 dias. A construção daquele shopping center subterrâneo com um abrigo antiterrorismo e tudo, dos chineses, lembra? Finalmente andou. Bilhões, em caixa um. Mas eu vou desligar porque eu tenho muito o que fazer. Diz pra Renatinha que eu liguei. Um abraço. Ele tá uma semana em Nova York. Uma semana? Então a Renata mentiu. Pamela, eu acho que a gente não tem motivo nenhum pra se sentir culpado. Tira a mão, tira a mão! Olha a bandeira! Tá nervosa por quê? Tô preocupadíssima. Eu acho que a Pamela tá apaixonada por mim. Você tá louca? Ontem ela me beijou na boca e hoje você não viu ela pegando a minha mão na hora da manteiga? Renata, a Pamela não tem sexualidade. Se ela não tinha até ontem. Realmente ela tá muito diferente. Ela tá, é. Tem alguma coisa de estranho acontecendo naquela casa. O Thales está te esperando na sauna. Com esse frio, sauna é ótimo. Ai, ótimo! Sauna, ótima ideia! Que delícia! Eu também! Não. Me ajuda a cortar esse nó. Eu vou indo. Quente. Esqueceram de ligar o ar-condicionado. Nós somos amigos há quanto tempo? Sei lá, uns 20 anos, né? Amizade é uma coisa bonita, né? Que papo é esse, hein, Thales? Você leu o jornal? Tem um artigo interessante sobre adultério. Não li. Chuveirada! Eu não aguento ficar muito tempo assim na sala, no seu. Você fez bem no ler, Rui, porque de repente você se vê envolvido naquela situação, né? Meio embaraçoso.
Como assim? Você tem uma amante. Ela liga pra tua casa, tua mulher atende. Você foi lá só pra ter uma aventura, mas ela não tem nada a perder. Ela gruda no teu pé. Já te aconteceu, ué? Chuveirada você não quer mesmo, tem certeza, né? Só tem um jeito de resolver isso, ué. E qual é? Ela também tem que ser casada. Porque ela vai ter que ser discreta e fica tudo bem. Já te aconteceu? Pô, claro que não. Isso aí nunca aconteceu comigo, não, tá maluco? Esquece isso. Eu tô querendo te dizer uma coisa que eu acho que você já sabe o que que é. Eu descobri que você tem uma amante. Eu tenho uma amante? Ô, Thales, se eu tivesse uma amante, você era o primeiro a saber, ó, faz tempo. E eu descobri que a minha mulher também tem uma amante. Renata? Esse é o nome da minha mulher. Quem que é o amante da Renata? Um cara que tá fazendo sauna comigo. Eu? Você tá maluco, Thales? Amante da mulher do seu melhor amigo, seu filho da puta! Porra, bate na merda! Porra! Ai, ai, ai! Peraí, cuidado, não me bate! Ai, ai, ai! Machucou? Ai, droga! A minha unha! Ai! Pamela, como é que você aguenta, hein? Aguentar o quê? Os filhos, a cozinha, o marido. Ah, Renata, na vida a gente tem que aguentar muita coisa. A Pamela nunca teve um amante, ué? Que amante o quê, Tati? Parece ser bobo. Pamela é minha mulher, ela não é criança. Como a Renata. Isso aí é você que tá falando. Realmente, a Pamela é uma boa moça. Pô, boa mesmo. Ela é boa mãe. É boa dona de casa. Surpreendentemente boa de cama. Mas você é linda de rosto. É linda de corpo, Pamela. Você é rica. Você é maravilhosa. Qualquer pessoa poderia se apaixonar por você. Vamos pra sauna. Encontrar os rapazes. A Pamela é boa de cama. Não sei como é que você vai reagir a isso, dadas as circunstâncias. Circunstâncias? Dado o fato de você ter levado a minha mulher pra cama, provavelmente há anos, mãe. E eu ter feito o mesmo com a sua quinta-feira passada. Você comeu a Pamela? Comi. Mas as crianças não acordaram, Rui. Você tá maluco? Como assim? Você, a Pamela? A Pamela, você... Você é meu amigo de antes? Vai me matar e destruir a minha família! Ei, mas o que que significa isso? Ui! Thales! Ai! Que isso? Ô, Thales, faz alguma coisa! Eles estão sabendo de tudo. E ela aqui, ó, foi pra cama com ele. Sua vagabunda! Traidora! Ai, burra! Burra não! Burra não! Burra sim! Burra não! Vergonha! Como é que você teve coragem de fazer?
fazer isso comigo? Olha, eu não fico nessa casa nem mais um minuto, tá entendendo? Olha aqui, nem meu pai nunca me bateu. Você quer saber? Eu vou mandar ele mover uma ação contra você e contra ela também. Mas me diga! Idiota! Idiota! Sai da frente! Pamela, vem cá! Vem cá! Já aqui, Pamela! Para de chorar! Olha aqui, não fica bem você apanhar na frente dos seus filhos, sua burra! Esquecer seu rosto de vez, e acho que é tão normal. Dizem que sou louco por eu ter um gosto assim, gostar de quem não gosta de mim. Precisamos de ajuda. Quer dizer, eu não. A minha faxineira. Não, não, eu falo daqui mesmo, eu não quero incomodar. Você deve estar com alguém aí dentro. Não tem ninguém aqui dentro há muito tempo, Pamela. Meu Deus, Thales. O que aconteceu com essa casa? Olha essa cozinha, Thales. Você tá bem? Ótimo. Senta. Senta, meu amor. Vamos conversar. Não, Thales. Senta. Não. Vamos arrumar essa cozinha, Thales. Thales, tá tudo lindo. Thales, o que que o meu vestido tá fazendo nesse esfregão? Esse vestido é seu? Pamela, deixa isso, vai. Você não vai arrumar nada agora. Tira esse casaco, fica à vontade. Vamos conversar. Nossa, você tá linda. Senta. Me fala da tua faxineira, vai. A minha faxineira, ela se meteu numa confusão danada. Ela assinou um papel para um ex-patrão dela, sem saber do que se tratava. E agora a Polícia Federal tá atrás dela, Thales. Que ótimo. Quer dizer, você não quer alguma coisa? Você não quer um suco? A pobrezinha nem sabe por que vai ser presa, Thales. E o pior é que isso acontece todos os dias e não tem quem defenda essa gente mais humilde. Aí eu pensei em você. Eu também tenho pensado muito em você, Pamela. Mas eu não vim aqui pra falar da gente. Eu vim aqui pra pedir ajuda pra Elsa. Elsa? A minha faxineira. Mas tem que ser ajuda mesmo. Porque ela não tem um tostão. E como ela, Thales, são milhares de pessoas humildes lutando contra empresas gigantescas. São causas justas que ganhariam em qualquer
tribunal. Se tivessem acesso a bons advogados. Pamela, eu vou ajudar a sua empregada. Thales. E ela não vai precisar me pagar nada. Eu sabia que eu podia contar com você. Obrigada. Eu preciso ir, tá? Fala dos meninos. Como é que eles estão? Eu morro de saudade dos meninos. Eles também morrem de saudade de você. Outro dia eles quiseram brincar de pirâmide, mas o Rui caiu e machucou o joelho. Eu preciso ir, tá? O que você veio fazer aqui, Pamela? Eu vim aqui pra me despedir de você. E pra dizer que eu te perdoo por você ter contado tudo pro Rui. Que você mudou a minha vida. E que eu sou outra mulher. Não se aproxima, Thales. Não se aproxima, não. Você está esperando alguém? Ele não vai entender. O que eu faço, já Thales? Sei. Ela ficou muito melhor na cama. E eu vim aqui te agradecer. Eu sou canalha. Olha aqui. O que aconteceu com esse lugar? O que está acontecendo com a sua vida, meu amigo? Olha que porra! Você não está bem? O que houve? Você não está nada bem. Olha a sua cara. Senta. Vamos conversar. Você tá precisando de ajuda, né? Nossa, Thales. Eu sou seu amigo desde garoto. Você é meu irmão pra mim. Vamos conversar de homem pra homem, olho no olho. Você tem que reagir. Você tem que sair dessa, Thales. Esquece o que aconteceu entre eu e a Renata. Aquilo ali não teve a menor importância. Aquilo foi sexo. Sujo, coisa porca durante 12 anos, animal. Não teve nada de verdadeiro ali, tem disso. Você tem que perdoar a Renata, me escuta. Eu já perdoei a Renata, Rui. Mas eu não vou voltar pra ela. E não é por causa de vocês. Mas entende uma coisa. Nós temos que voltar pras nossas mulheres. Nós temos que voltar pras nossas famílias. Eu preciso conviver com os meus filhos, com a minha mulher. Tenho que viver com a Pamela. Ela é a mãe dos meus filhos, a mulher da minha vida. E mesmo você tendo comido ela uma vez, eu posso perdoar. Aliás, você deveria perdoar a Renata também. Mesmo eu tendo comido ela várias vezes. Thales, entende isso? Rui, eu já te disse, cara. Eu já perdoei a Renata. Thales, a Renata é uma mulher maravilhosa. Ela é doce, compreensiva e, sobretudo, Thales, ela é generosa. Tá esperando alguém? Ela? Quem? A Renata. Caralho, a louca. Ela não pode me ver aqui, não.
Ela não pode. Eu vou me esconder nesse armário aqui. Não! Não, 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 aqui não. Me escondo não. Eu preciso me esconder, ela não pode me ver. Ela não pode me ver. Esse aqui tá cheio de tralha. Entra esse aqui. Vai, entra, entra, entra. Entra. Thales, Thales. Você é o meu irmão. Eu vou te ajudar. Ah, Rui. Vamos te ajudar. Entra, Rui, entra. Calma. Eu tô calmo. Oi, Thales. Oi, Renata. Você não vai me perguntar como é que está o Rui? Vai bem, obrigada. Ele me adora, ele me ama, ele disse que vai largar a Pamela e vai ficar comigo. Ah, eu sou rica. Bonita, inteligente, independente. Thales, que se dane. Pamela, que cuide das crianças. Eu tenho dinheiro. Nós podemos viajar. Rui e Renata vão fazer algo transcendente. Renata, nós não estamos dando um tempo. Claro. Para você resolver a sua situação com a Pamela. Pois é. É que eu preciso de um tempo maior. Maior? Quanto? Muito maior. Eu não posso ser amante de uma mulher que não é casada. E quem disse isso? Calma, um domingo. Nós dispensamos a babá. E de noite, nós conseguimos ter uma conversa sincera. Vagabunda! E aqui, ó, os meninos, eles vão ficar comigo. E a casa também é minha, porque fui eu que paguei, pô! Eu tenho um compromisso. Você pode me dar a minha chave? Tento esquecer, sabia? Mas de repente eu olho pra você. Aí aparece esse negócio. Puta! Puta! Vai ter que me pedir perdão a vida inteira! Agora eu fico falando as coisas pra você. Parece que você não entende, sabia? Porque você é burra! É puta e burra! Escuta aqui. Eu não admito que você me chame de burra. Eu não sou burra. Puta, eu também não sou. Mas eu acho a ideia bem excitante, assim. Afinal, é uma profissão digna como qualquer outra, né? Ah. Quanto aos nossos filhos, eu já conversei com o meu advogado e ele me garantiu que a guarda é da mãe. Pamela, que tom é esse, hein? Terapia, Rui. Terapia. E tem mais. De quatro. Ai, Rui, e desde quando você ouve o que a Pamela diz? Ela mudou. Ela é inteligentíssima. Impressionante como as pessoas mudam. Agora de quatro. Você tá pensando que eu sou? Rui, eu conto pra Polícia Federal sobre aqueles seus dólares nas Ilhas Caimã! Fala baixo os vizinhos, eles podem... Eu quero mais é que os vizinhos saibam, marido, que eu tenho! Ah, fala baixo! Que isso? Eu vou fazer do jeito que você quer, tá bom? Tá. Pronto. Isso, romântico. A minha mulher é uma chantagista! Ó, isso, rolou pra aí. Agora rola pra cá. Ó, isso, Rui. Agora rola pra cá. Eu te perdoo. Beijo. Beijou? Você me perdoa, tá certo? E o negócio dos dólares lá na ilha? Eu posso levantar? Meu joelho tá doendo demais. Tá bom. Você é o pai dos meus filhos. E a Renata? Eu faço tudo o que você quiser. Tudo. Então você liga pra ela. Marca um encontro com ela. E dá um pé na bunda dela. Agora rasteja! Ai! Ai! Rasteja! Ah!
Mais! E você rastejou? Mais! Pra ela? Por quê, Rui? Por quê? Eu não tinha outra saída. Como não tinha outra saída? Ela mandou que eu assinasse um papel em branco. Meus dólares nas Ilhas Caimã, as ações da fábrica, tudo nas mãos dela. Mas e nós? Eu te amo. Você também é a loucura da minha vida. Mas te ver. Eu e o Rui estamos ótimos. Nós estamos tendo uma vida maravilhosa. Nós vamos fazer um cruzeiro no iate do papai. Para de mentir, Renata. Para! Acabou o meu caso com o Rui. Ele é nojento, aquele teu amigo. Homem fraco! Ai, que mau gosto, meu amante de um sapateiro. Malvada. Dalis. Eu amo você, Dalis. Eu amo você. Renata! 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 Eu não vou voltar pra você. Eu não presto, Dalis. Eu não presto. Eu acho todo mundo cafono, antipático. Eu acho todas as mulheres feias. Eu sou um fracasso. Sou um fracasso. Sabe o que? Eu sempre sonhei na vida em ser diretora de um centro cultural ou âncora de um programa de TV. Eu sempre acreditei que ia acontecer um milagre comigo. Alguma coisa que ia me deixar feliz pra sempre. E essa coisa aconteceu. É tão importante pra mim que eu não contei nem pro papai. Eu tô grávida, Dalis. Grávida. E o filho é seu. Como vocês viram, certas escolhas causam muita confusão. E a única maneira de resolver a confusão é continuar escolhendo. Eu quero que você volte para o escritório. Eu quero que você volte para a Renata. Eu quero que você me dê um neto, não obrigatoriamente nessa ordem. Eu quero vender a minha parte na sociedade. Não te agrada ser meu sócio? É, eu vou mudar a minha linha de advocacia. Vou criar o escritório das causas justas. Causas justas? É. Mover ação contra arquiteto que não planeja janela em quarto de empregada. Lutar contra os empregos desumanos.
defender humildes contra bilionários oportunistas. Coisas modestas. Já tenho até quem financia o negócio. Você mesmo, oportunista, Thales. Essa sua ideia pode ser muito divertida. Você é esperto, teimoso, mas é esperto. Esse seu escritório bem trabalhado pode se transformar num cult. Você não precisa deixar de ser meu sócio para realizar uma ideia tão comercial. Eu também acho a caridade uma fonte inesgotável de lucro. Renata tá grávida. Renata, grávida. Impossível, eu saberia. Nasce em novembro. Que felicidade. Vai ser menino. Menino. Eu sabia que tudo ia dar certo. Você não tem razão de abrir um negócio. Tudo isso daqui é seu. Agora tem um herdeiro. Tudo finalmente vai pro seu lugar certo. Você e a Renata, os dois juntos, se amando. Não, Augusto. Eu gosto da Renata, mas amor mesmo eu sinto por outra. Você não me respondia. Você tá sangrando, pelo amor de Deus. Você salvou a minha vida. Não, Thales. Eu te atropelei. Ai. Pamela, eu te amo. Eu te amo. Me beija. Eu jurei por Deus. Deus não leva a sério os apaixonados. Mas, Thales, nada impede que você continue com minha filha e tenha uma amante. É a solução perfeita, é grega. Além do que, é politicamente correta, porque não destrói o grupo social, mantém o sistema. Eu tô encantado. Thales, você é um eleito do dinheiro. Quem sentar nessa cadeira tem que ser livre dessas amarras morais que seguram o mundo. E hoje, você é. Graças a você. Muito obrigado. Então você aceita. Aceita! Prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Eu escolhi ajudar os menos escolhidos. Eu quero dizer agora o oposto do que eu disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Isso levou o Augusto a fazer outras escolhas. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha, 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 velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Pois é, o filho era do Rui. E diante do mistério do exagero do destino, tudo se arrumou na mais completa desordem.
casei com a ex-mulher do meu melhor amigo, que se casou com a minha ex-mulher. Somos felizes. E acreditem, continuamos amigos. Sobre tudo, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo.